Pessoal, tudo bem? Para você que vos acompanha o nosso canal, né? Vamos mostrar aqui para você uma casinha de taipa coberta de palha aqui no interior do Maranhão. Aproveitando e pedir para você se inscrever no nosso canal, né? Nino Gonçalves Blogueiro 2022. Nos acompanhe também no Facebook, Nino Gonçalves, e no Instagram. Vamos mostrar aqui para você. Que simplicidade, bonitinha, casinha de palha. A janelinha, a porta. Vamos mostrar aqui para você. Tem uma outra casinha também que a gente vai mostrar. Olha que legal. O dono aí praticamente já enchimentou, como a gente chama aqui no interior do Maranhão, e vai envarar para poder tampar de barro. Tem um fogãozinho aqui, né? Ali bonitinha, já tá tampada essa parte. Uma mesinha aqui improvisada, muito linda. Tem umas plantas, quiabo aqui, pé de quiabo, olha a planta. Aqui é a roça, bem no meio do mato. Vou mostrar um poço. Um poço também. Deixa eu cavar aqui. Uma enxada, é, Jona? Ó, ó o poço. Olha a água. Azulzinha. É a casinha simples. A gente vai mostrar aqui a outra. Também a gente vai entrar aqui na mata e vai mostrar aqui também, viu? Aqui vai mostrar também a outra casinha, interior do Maranhão. Uma casa tampada. Olha a outra que estão fazendo aqui já também, pessoal. A gente vai já mostrar, né? Aqui é dentro da mata, bastante coco, e eles são bem espertos, já cavaram outro poço aqui, olha. A água, a do outro lá é azulzinha. Essa aqui já deu um pouco escura, mas tem bastante água. Vamos mostrar aqui, né? Que é o interior do Maranhão. Gente, se inscrevam aí no meu canal no YouTube, nos ajude aí. Nos acompanha no Facebook, Nino Gonçalves, e no Instagram. Olha, gente, esse plantio de feijão, como tá lindo. Olha, o plantio de feijão, muito lindo. Olha, bastante palmeira do coco babaçu. Vamos chegar ali para perto da casa. Essa aqui é uma casa bem humildezinha. Olha os pés de feijão, como é lindo. Ela já tá coberta de palha, vocês podem observar. Envarada de talo de coco, só no ponto de tampar. Aquele poço ali, eles cavaram para poder molhar o barro para poder tampar aqui a parede desta casa. Olha que legal, aqui dentro eles vão tampar toda cobertinha de palha. Muito bom, né, pessoal? De palha ali, vocês podem observar, amarrada de cipó. Muito frio uma casinha dessa, que é outra porta, né? Ali a MA. Olha, pessoal, que lindo. Lindo, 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 lindo. Esta casa muito bonita. A gente está mostrando. Se inscreva aí no nosso canal. Certo?